Morador questiona demora em pavimentação na rua Efigênia Mioto Sexta. Vamos ver então isso aí? Vai lá. E hoje eu vim ao bairro Jardim Maria e, como vocês podem ver, a situação complicada dos moradores aqui é em relação a essa ponte que eu estou em cima nesse momento. Porque a ponte, ela tá pintadinha, tem a faixa amarela no meio, tá com asfalto, tudo bonitinho. Porém, antes da ponte e depois da ponte, o que tá faltando, Leandro? O principal, o asfalto. É uma solicitação que a gente já tem há alguns anos. Segundo consta em matéria apresentada em jornais de circulação na nossa cidade, a verba até já existe, ela já está liberada, falta a execução. E a gente gostaria de uma posição, por isso que a gente pediu para o Piracicaba agora tomar a frente para a gente buscar uma resposta, né, do poder público sobre essa necessidade que nós temos aqui. Já tinha sido feito matéria também em relação a essa ponte para poder ser feito esse asfaltamento. Foi feita a matéria e agora foi liberado esse valor. Quando que foi liberado? Na matéria do jornal que a gente está vendo aí, a data é de quando? A data da matéria se dá em 19 de fevereiro, nos dois jornais de circulação da cidade. E a solicitação de matéria já foi feita para Piracicaba agora, há 2 anos atrás. O apresentador Neto, ele já esteve aqui, já fez a matéria. Mas na época a prefeitura deu uma resposta de que não constava no orçamento daquele ano. Ficou para o orçamento do ano seguinte. E isso não foi feito até então, continuamos aqui à espera, né, dessa melhoria que vai beneficiar uma grande parte aqui dessa região. E o questionamento é por quê? Porque saiu a matéria no jornal dizendo que essa verba já foi liberada, porém já estamos finalizando maio e até agora não foi feito nada. Exato. A minha preocupação como contribuinte, na verdade, que eu até expressei para você, Mônica, é a questão eleitoral que vem agora no segundo semestre. Como a gente sabe, dificilmente acontecem muitas obras no segundo semestre de um ano eleitoral, porque tem lei de responsabilidade que segura tudo isso. Mas assim, a gente queria uma resposta de por que que o dinheiro está liberado e a obra não é feita. Se o dinheiro está liberado, no nosso entendimento, nada impede de se fazer a obra. Então a gente está aí esperando para que seja feita, na expectativa de que não fique postergando isso, para que no ano seguinte, numa eventual troca de governo, se alegue: ah, mas isso não consta na minha pauta de governo. Se já está aprovado, já está liberado, é simples, gente, executa. A preocupação do morador e dos outros moradores aqui é mais que clara. Haja visto que a gente viu que acabou de passar um caminhão por aqui. Quantidade de carros, de caminhão que passa por aqui é bastante. Então, precisa ser feito esse asfaltamento, tanto antes quanto depois, né? Para ter uma melhoria até para os moradores aqui poder circular pelo bairro. Com certeza. A dificuldade que nós enfrentamos hoje em dias de chuva, por exemplo, é se a gente sai de nossas casas e não dá para trafegar devido à estrada de terra, a gente tem que subir até a rotatória do Parque Piracicaba e você vai pôr aí mais 1 quilômetro, 2 quilômetros para poder fazer a rotatória e retornar para a cidade. Aqui é muito mais fácil, muito mais rápido você tendo acesso à SP-308. Tá certo, olha, a ponte foi feita, né, a pedido dos moradores, foi refeita a ponte, porém, né, ela tá asfaltada, ela tá bonitinho, foi feita a faixa amarela no meio, que, né, acaba na ponte também. A gente não entende por que foi feita toda essa faixa aqui, se a ponte acaba ali e não tem a continuação do asfaltamento para poder prosseguir também essa faixa. Então, a ponte tá aqui, tá feita, tá bonitinha, aparentemente de boa qualidade, porém, o que os moradores estão esperando aí é que seja feito o resto do asfalto, né? Haja visto que já saiu uma matéria dizendo que a verba já foi liberada para poder fazer esse asfaltamento, que eles não entendem é por quê. E eles chamou a gente para ver se a gente consegue descobrir, né, o porquê que está demorando tanto. Haja visto que a gente já está em maio e nada foi feito. Eles esperam uma resposta e, assim como eles, o Piracicaba agora também. Mônica Cardoso para o Piracicaba agora. Olha, a Mônica fez essa matéria, assim, quero mandar um abraço ao morador, muito bem lembrado. Fui eu que fui, sim, nessa ponte aí. Na época era de terra também, correto, Lucas? Me lembrando, né? Aí fizeram o asfalto da ponte. E aí o antes e o depois, entendeu? Parece aquele bombom sonho de valsa, né? Chocolate, uma camadinha de chocolate, beleza. Aí por dentro tem uma outra camada e uma outra camada, né? Tá que nem um bombonzinho, né? Mas não é assim, né, gente?
Não é um bombom. Bombom muito bom, parabéns, é uma delícia o bombom. Só que a ponte não pode ser encarada assim. Tem que ter o asfalto, senão é assim, ó, vai detonando. Não aguenta. O asfalto tem que estar antes e depois. O morador falou ainda, dá acesso para a rodovia. Se dá acesso para a rodovia, meu amigo, vamos deixar em ordem. É o acesso do bairro, dos moradores ali, quem passa, acesso para a rodovia 308. Então não é de agora. Saiu em vários jornais que estava previsto, tinha o dinheiro do orçamento, dinheiro que vem do Estado. Está aí a Gazeta, 19 de fevereiro, 5 bairros vão ter ruas asfaltadas. O asfalto está sendo feito em vários bairros aqui em Piracicaba. A gente está acompanhando, está sendo feito a reforma em vários bairros. Né? Agora, a situação ali é complicada, tem que ser feito ali também. Então vamos entrar em contato com a prefeitura para saber quando vai ser resolvido. Ah, já mandou já, Maria? Já mandou, né? Maria é rápida, rapaz. Nem sabia que tinha mandado já. A prefeitura mandou resposta. Vamos ver se a resposta é positiva aí aos moradores. Vai, Maria. Olha, a Prefeitura Municipal de Piracicaba respondeu que assinou dia 18 de maio o contrato de financiamento de 10 milhões com a Caixa. Dentro do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, do Governo Federal. Somada à contrapartida do município, também de 10 milhões. O montante de 20 milhões será investido em pavimentação asfáltica de 5 bairros da cidade, mais uma rua de ligação. Os benefícios com os recursos são 5, os beneficiados são 5 bairros completos. E são eles: Gran Parque Residencial, Lago Azul, Santa Rita, Glebas Aliança e Glebas Natalinas. Além de uma rua de ligação, essa rua aí, Neto, a Efigênia Mioto Sexta, que é no Jardim Maria, que liga o Parque Piracicaba à rodovia Piracicaba Charqueada. Vai ser feito? Exatamente. Vão receber sistema de drenagem, asfalto e calçadas com acessibilidade, atendendo demanda antiga de aproximadamente 50 mil moradores. Tá aí, então, olha, os moradores então dessa região, o nosso amigo aí que mais uma vez ligou para nós. Vai ser feito, a prefeitura acabou de mandar a resposta para nós, dizendo que será feito sim, tá bom? Então a gente vai aguardar, né? Assim que for conclusa a obra aí, a gente vai filmar e vai mostrar, porque não é de agora, isso aí é de gestão passada, hein, meu amigo? Eu lembro quando eu gravei com você, você falou, isso aqui, ó, faz tempo que vem político aqui sujar o bico do sapato de terra e nada é resolvido. Então dessa vez a prefeitura acabou de mostrar para nós aí que vai resolver sim, pelo PAC, é PLOC, PLAC, PAC. PLIQUE, PAC, é o quê? PLOC, PLOC é o barulho do dinheiro, PLAC, cai em cima da mesa, arruma, sabe o que é isso? Pode ser. O governo do estado vai dar o PLAC, é PAC, né? É vai PAC. Dar o PAC, então, para arrumar, eu já li, eu sei que tá no jornal, eu vi mesmo, tá bom? O PSDB irá tratar caso da FHC, tem cada coisa, jornal antigo aí, então beleza, vai arrumar, tá bom? Vai arrumar, a gente vai estar acompanhando de pertinho aí, tá bom? Boa noite, quem fala? É o Leandro. Fala, Leandro, qual o seu bairro? Jardim Maria. Jardim? Você acabou de falar a respeito da minha matéria. Ah, Leandro, lembrei de você, nós gravamos há um tempo atrás, você gravou com a Mônica agora, não é isso? Isso. Você ouviu a resposta da prefeitura aí? Então, Neto, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao Piracicaba Agora e a toda a sua equipe de produção pela disponibilidade de estar fazendo a matéria. E está colocando ela no ar, trazendo até mesmo a resposta da prefeitura. Por outro lado, a resposta da prefeitura, ela é um pouco divergente, porque na matéria do dia 19 de 2, que eu tenho em mãos e apresento para o programa, a assinatura do contrato com a Caixa se deu naquele momento, e não dia 18 de maio, como eles falaram agora. Tá. E o principal, eles ainda não falaram. Quando é que vai ser executada o asfaltamento de nossa rua. Pois é. É, tá aqui mesmo. É. Você falou, procede aí, que você tem o jornal em mãos, e aqui a Prefeitura de Piracicaba assinou no dia 18 de maio. Contrato que de financiamento de 10 milhões com a Caixa, dentro do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, né, do Governo Federal. É do Governo Federal, não é estadual, viu, gente? Federal. É, somada a contrapartida no município também, 10 milhões, é isso? De 10 milhões o município vai dar, mantendo 20 milhões, será investido em pavimentação asfáltica, a 5 bairros da cidade. Ó, eu não sei se
o primeiro que foi assinado, se houve duas, então, o primeiro PAC que deve ter entrado esse dinheiro, né, foi investido no asfalto e não foi contemplado o bairro, mas estava no jornal, como você me falou, ou vai ser contemplado agora. O que a gente vai fazer, então, vamos entrar em contato novamente com a prefeitura para saber se aquela outra assinatura, por que não foi contemplado lá atrás? Né? Acho que a prefeitura pode explicar isso para nós e para o senhor que está em casa. Por que não foi contemplado da outra vez? Aqui está 18 de maio, né, que são os 10 milhões. E outra coisa que acho que é pontual é saber quando vai começar, né? Se tem... É o principal que a gente é o principal, quer, né? Com toda certeza. Isso é saber quanto tempo a gente vai ter que lidar ainda com essa falta de asfalto. Não, e isso amarra, né? Isso amarra junto à população o prazo, né? Então, sim, eu concordo com você. A prefeitura assume um compromisso com o contribuinte e daí o contribuinte pode cobrar também, né? Sem dúvida. Eu acho que é essa relação próxima que tem que ter qualquer órgão governamental, tem que ter essa relação. Olha, tal dia vai começar a obra, ou tal mês vai começar a obra. Né? O que a gente vem acompanhando aí, né, não pela prefeitura diretamente, nesse caso que eu vou citar agora, mas é pelo governo do estado. Temos a penitenciária, temos aí o hospital regional e temos o anel viário. O anel viário foi uma questão trabalhista por conta do acidente, fatalmente lamentável, né? O acidente fatal que aconteceu com os trabalhadores, isso atrasou a obra. Tudo bem. Agora, o hospital que está pronto pela prefeitura que entregou a parte dele e a penitenciária, até agora nada. Agora, esse dinheiro vem do estado, vem do governo federal. Vamos entrar em contato com a prefeitura, questionar, viu, Ana? Vamos questionar. Primeiro, porque foi assinado lá atrás ou foi assinado agora? Se esclareça isso, que no jornal foi que foi assinado lá atrás. Nos três jornais que apareceram, né? E a segunda pergunta é: quando inicia? Quando inicia? Depende do governo federal? Depende de tirar o dinheiro para começar? Eu acho que pode, a gente pode passar para a população, porque a população quer ouvir isso daí. Beleza, Leandro? Obrigado, Neto. É isso aí? Mais uma vez eu agradeço a atenção do Piracicaba agora com seus telespectadores, pela atenção de toda a equipe. Vocês estão de parabéns pelo trabalho de vocês. Continue assim, que só tenha arrecadar bons frutos para vocês. Legal, obrigado. Valeu, obrigado a você por confiar no programa Piracicaba. Agora estamos aqui para atender a população. Forte abraço, viu? Outro, Neto. Valeu, e acompanhe o programa que a gente vai dar a resposta aqui provavelmente ou amanhã, assim que a prefeitura responder, a gente vai colocar aqui no programa, tá bom?